Squad, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao meu canal, meu nome é Eli Barroso, o ninja brabo do Free Fire. Galera, isso mesmo que você viu na thumbnail e no título desse vídeo, pacote rolezeiro aí pessoal, no Escolha Royale. Eu trago essa notícia pra vocês, mas antes disso eu peço pra você logo deixar o seu like, se eu gostei, se inscreva no canal e aperte o sininho para as novas notificações. Eu sempre trago notícias como essa e eventos do Free Fire, e não esqueça de compartilhar esse vídeo aqui pra geral. Beleza pessoal? Vamos pra notícia que o ninja aqui é brabo. Bem galera, essa notícia vem do Free Fire Mania, novo Escolha Royale com pacote rolezeiro no Free Fire. O novo evento estará chegando ao Free Fire e já está disponível no servidor avançado. E a Escolha Royale, que traz o pacote skin do rolezeiro, a última skin pessoal, que já teve outras como Hypado, Tigrão da Balada e a Pantera Cor-de-Rosa. O evento Escolha Royale irá aparecer junto aos demais eventos do Sorte Royale. Serão 10 itens disponíveis e os jogadores precisam destacar dois deles. É possível conseguir a skin rolezeiro no próximo giro, que custa 9 diamantes, mas também pode ser possível conseguir somente no último giro, que custa 799 diamantes. Então a gente já sabe, pessoal, que será no último giro aí. Então, pessoal, o preço dos giros aqui, primeiro 9 diamantes começa, né? Segundo 29, terceiro 59, 4 aí 99 diamantes, quinto 199, sexto 399, sétimo 399 e oito aqui, né, 799 diamantes. O sexto e o sétimo giros têm custo igual em diamante. Total dos 8 giros é 1.992 diamantes. Caso tenha algum problema, entre em contato com o suporte da Garena. Veja o vídeo completo aí. Vou deixar o vídeo aí para vocês, pessoal. E aí galera, gostaram da notícia? Então deixa seu like, se eu gostei, se inscreva no canal e aperte o sininho para as novas notificações. Não esquece pessoal de compartilhar pra geral aí, e também meus vídeos antigos estão na descrição ou no card aí em cima. Beleza galera? Meu nome é Ed Barroso, o ninja brabo do Free Fire. Fá!